Cara, tem uns peixes que são do tamanho do tubarão. O que que tem? É muito grande. Talvez às vezes. Não, senão essa tartaruga não estaria viva aí. Eu acho mais fácil os tubarões irem atrás dos peixes. De tartaruga e de golfinho. Eles gostam de foca. É, mas aqui não tem tanta foca, né? Como é que eles comem tartaruga? Ai, bicho, essa mordida deve ter muito forte, então. Eles atacam surfistas porque eles acham que é tartaruga. O que eu conheci é que achava que era foca. Mas isso não é aqui, né? Não, não é aqui, não. É porque, olha só, o surfista deitado na prancha, só com o bracinho pra fora, parece uma foca. E com a mão, então, com os braços, com as pernas. Não, mas a perna costuma ficar em cima, em cima com o braço. Entendeu? Aí parece uma pau. Oi, bom dia. What happened a minute ago? Oh, it fell over there. Take your time. Yeah.